Francis! Ei, ei, você tá bem? Meu Deus! O meu carro! Espere! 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 Pare com isso! Saia do meu guincho, garoto! Escuta aqui, cara! Você não pode fazer isso com o meu carro! Garoto, já dirigi com mouses, antílopes e até ursos presos neste guincho. E não vai ser uma coisinha insignificante como você que vai fazer alguma diferença. Olha, eu posso pagar. Eu lhe dou tudo que eu tenho. De quanto nós estamos falando? Por favor, senhor, seja gentil. Por 80 dólares? $80!